Thank you.
Olá a todos, boa noite. Obrigado a todo mundo que veio aí em classe A. Domingo da preguiça, mas tá todo mundo aqui curtindo. Da hora. Essas primeiras músicas que a gente tocou, foram três até agora, fazem parte do nosso disco Pupilas Horizontais. E no decorrer do show a gente vai tocar ela, mais músicas do disco e tem mais algumas coisas novas aí também. Beleza? Obrigado mesmo a todo mundo que está aí. Vamos curtindo mais aí.